E então, galera, eu tô saindo agora aqui de casa. Eu vou até uma papelaria que tem aqui na Caranguejeira e vou digitalizar os nossos documentos, comprovante de residência junto à junta da freguesia, os passaportes, o nosso NIF, o nosso número de segurança social. Também vou digitalizar o documento que eles mandaram para mim, o documento que eles mandaram para mim por e-mail, que é um formulário para a gente preencher com os dados, é um requerimento, né, do número de utente. E vou digitalizar tudo isso daí e vou responder o e-mail do coordenador das unidades de saúde aqui de Leiria. Eles estão fazendo via dois tipos de processo, um por e-mail ou o outro entregando os documentos lá no centro de saúde mesmo, e nós optamos em fazer pelo e-mail. Então, o que é que tem que fazer? Mandar os documentos que eles pedem e aguardar. Tomara que esse aguardo não demore muito tempo. Eu estou indo lá, vou preencher e depois eu vou mostrar para vocês também os documentos todos, o e-mail, como é que tem que fazer, tá? Para mandar lá pro rapaz. Então, um abraço, é isso aí. Digitalizei todos os documentos e vou agora em casa organizar tudo e responder o e-mail lá da coordenação de saúde do distrito de Leiria, tá? Deu 3 euros pra mim digitalizar tudo isso aqui, passaporte, comprovante de residência, número de NIF, e agora eu vou pra casa mandar esse e-mail pra lá e vamos ver quanto tempo vai demorar pra eles nos dar esse número de utente. Ou se vão responder falando que está faltando alguma coisa, né? Então, vamos ver. Então, pessoal, hoje deu um sol aqui agora, depois daquela chuva, e a mulher ligou agora e disse que fez umas compras para passar aí essa semana, né? Para passar aí mais uns 5, 6 dias. Claro que dá mais do que isso, né? Mas a gente faz compras assim, semana a semana. Né, não faz compra por mês. Eu vou mostrar para vocês os preços das coisas que a gente comprou e passar toda mais ou menos como é que está o preço aqui agora que a gente está no segundo período de quarentena. Eles aumentaram para mais até o dia 9 de abril a quarentena em Portugal, com restrições mais pesadas. Por exemplo, a pessoa não vai poder sair da cidade, do seu conselho, durante esse feriado da Páscoa. Então, vai ter mais policiais nas ruas, olhando só esse tipo de coisa. Pessoas estão caminhando, pessoas estão andando de carro, eles vão parar e perguntar onde é que eles estão indo. As empresas, para liberar os funcionários, têm que dar uma carta dizendo que eles estão indo trabalhar, que estão no percurso de volta do trabalho casa. E é um pouquinho mais estreitos aí as novas regras do segundo período de quarentena aqui de Portugal. Mas vamos ver no que isso vai dar, né?
300 gramas de queijo, 300 gramas de presunto. Um quilo e 300 de maçã. Um quilo de banana. Batata. 1 quilo de batata. 800 gramas de peixe.